Ei, gente, me encontro aqui no BH Shop, quarto piso, piso Mariana, com gente que faz e acontece mais do que isso. Gente que é premium, como marcas tipo a Trousseau, é que me encontro aqui com a Mônica, independente de parceira, há mais de 2 décadas, né? Abafa o caso aí, porque tem muita história até antes disso, né, Mônica? São muitos anos de amizade com o melhor da Trousseau. Né? 23 anos, essa é a quarta loja, estou certo? Verdade, quarta loja. Com grande alegria chegamos ao BH, que acho que é o shopping não de BH, mas de Minas. E com muita fé que vai dar tudo certo, que 2019 vai ser um ano cheio de coisas boas. E cobertos de razão por isso, porque cada vez mais a Trousseau aprimora os seus produtos. São mix de produtos, né? São mix de produtos, além da gente criar braços também que fazem parte hoje da estrutura Trousseau, que é o nosso petit, que é o nosso homeware masculino e feminino, e também a nossa parte toda de gifts e fragrâncias. Cada vez mais a Trousseau me surpreende, Paulinho, porque a gente que convive há muito tempo e que conhece todo o processo, desde criação e todo o processo comercial, a gente nunca espera a quantidade de inovações e de surpresas que a Trousseau prepara. Então, até para quem está dentro da própria empresa, é surpreendente o que hoje é feito pelo Romeu e pela Adriana. Então, assim, o BH, para nós, é uma conquista. E espero que os nossos clientes também gostem, porque a gente quer estar mais pertinho deles. E o carinho é muito. Então, assim, o cliente, para nós, realmente é o que mais importa. E independente se é amiga, se veio a ser amiga, se já era amiga, e hoje é uma família Trousseau, que a gente considera, inclusive, com os nossos clientes, porque os clientes participam e estão sempre conosco, são muito fiéis. E, graças a Deus, realmente, hoje, a listagem de clientes Trousseau, eu vou te falar, é de dar inveja mesmo. É do tamanho do seu coração. Parabéns para você, sucesso. Obrigada, Paulinho. Tudo bom. Obrigado. Muito obrigada. Se a Mônica fosse uma Juliana, estaria um casamento. E se você não fosse casado, bem casado, seria um casamento perfeito, né? Boa parceira, 23 anos aí, fazendo e acontecendo, né? Não, na realidade, a Mônica está mais do que casada com o casal Romeu e Adriana. Opa, aí fechou. É, essa escolha... Mandou bem. Essa escolha foi feita a dois. E, inclusive, quando a gente começou essa relação com a Mônica, nós éramos... dois jovens recém-casados e com um sonho a ser realizado. E a Mônica apareceu na nossa vida justamente para ajudar a gente a realizar esse sonho, que em 96 começamos na loja de Lourdes, onde nós estamos até hoje. E 3 anos depois, com o apoio do meu grande amigo José Isaac Pérez, da Multiplan, e com seu fiel escudeiro, Zé Eduardo, abrimos a loja do Daimon. E hoje, eu acho que é um dia muito especial, porque uma marca que está estabelecida há 23 anos é porque ela fez um excelente trabalho. O produto de vocês chega no lugar, no andar certo, mas chega com o produto certo, porque é um produto que tem um diferencial. Qual é o diferencial desse dentro do mercado aí, nacional? Então... o nosso produto ele tem que ser testado, usado, e uma vez que você usa, você vai conseguir ver o diferencial. E as costureiras, a gente tem a alegria de saber que elas estão com a gente há mais de 30 anos. Então, a qualidade que a gente tem hoje é uma qualidade que foi construída ao longo de décadas. Além de grandes novidades, que conforme a Mônica falou, a gente foi trazendo para incrementar a nossa coleção, como as toalhas, elas são importadas da Turquia,
onde nós temos uma relação maravilhosa com esses fabricantes. São toalhas de altíssima absorção, uhum, e que são exclusivas, ninguém tem. Aqui, a maior parte dos produtos que existem na loja são produtos que a gente pode dizer que são 100% exclusivos e únicos no Brasil, comercializados por nós. E uma novidade muito importante é que todas essas diferenças que a gente traz para esses nossos clientes, a gente se sentiu muito seguro em dar um passo que a gente está se sentindo que nem uma criança de novo. Que nós, daqui a um mês, nós estamos abrindo a nossa primeira loja fora do Brasil. Nós estamos abrindo em um shopping de Miami, onde também os empreendedores estão nos acolhendo, porque entenderam esse diferencial que a gente tem muita certeza que, se Deus quiser, vai dar certo também nos Estados Unidos. Parabéns para você. Amém. E toda a família aí, aqui. Amém. Que passa aqui pela nossa Mônica aqui. Obrigado, Paulinho. Obrigadão. Você, como sempre nos ajudando e prestigiando e ajudando a gente a divulgar esses novos empreendimentos.